Ja, ongewoon bij sa. Teko einde het dia ta kanan bon. Ela kaba kumisa, algum minuut pasa. Mosting algum spel kaba pone, mochana da base kaba. Mosta recibie mochana for di quarto pasa di shirt di meinta. E mochana yega bota registra, bota bien, dona bon number, no sana bu t-shirt, bota e bu bidon ta ambe, bidon ta e bota pa bebe awa ding. E bota pasa, tuma bo koi come, bu breakfast, kai sinda na mesa, bota come, enjoy, pape ke mochana outro gutei. Para nós servir uma família na Modibisa, como boneiro, conversar com outro, intercambiar e agora que nós estamos mira, ela arranca sal e caba também. Ah, é parte que está dentro de sal, como está baita, tem outro dia não tem deporte, não para fora também? Sim, agora, de aluno, nós estamos baita na Compleio Jorge Nicolás Mês, agora nós estamos para dentro, de mês está caindo para fora aqui. Nós temos chamars, que amanhã nós temos parte de dance school, também um parte da turma Lugana, um de bom mês, e outra parte vai tomar lugar na paintball. Então, é muito grande, não anda para paintball, é muito grande, não anda para o esporte completo, Jorge Nicolás Mês. E para Jaraçu, nós também temos Turin, que vai junto na Onima, na E-Drift Complex. Aí nós temos muito grande, não coloquei na E-Sítio. É muito chiquito na Lubai, líder na Ancutim, na parte de Boca de Onima e Cueba de Onima. Riba Chaweps, nós temos mini golf, que é muito chiquito na. Esse aí também está para fora, e não está na complexo de Artingo Last Mês. E nós temos parte de Rugby Clinic, que também está para muito grande na. Esse aí está tomando lugar na estadio de Playa. E Chabierne, está um dia open, mas open, está um dia mais grande, bem muito na. É parte de feira, nós temos feira, nós temos bonzer. A parte de feira está consistindo de alguns pellets que nós põe para nós. E também está um tipo competitivo. Ora que você acaba, que você gana, você passa, toma um prêmio chiquito. E o prêmio não é que é custando muito a mestre para a escola. Então, potload, cum, pen, script, tipo de coisa assim. No momento em que você tem mais muito que participar por ainda, ou você tem possível mais? Não, isso aí não está possível, mas nós estávamos tomando um montante de mucha. Nós chegamos a Caba, então aqui, em princípio, até o seguinte ano, a Beca Trobe, então isso aqui estava na edição de Tchê. Outro ano, nós vamos para a curva para ter mais lugar e também nós vamos receber mais mucha para o vacância plan.